Perfect. I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on this display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic, with this logic you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. I'm built to last with the webs I'm weaving. I can change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, don't ever stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep them out your face, no way, you don't want them, yeah. Don't try to drain my energy. The enemy is everything. It's mentally, unhealthily spreading like a rare disease. But I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this. Freedom is priceless. Spread just like a virus. Living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it. Go on and take. Stop competing. If you break like glass, then this life.
Manchester City. Contra Tottenham. Tô nessa aqui junto com o Mauro Betting, com o Vitor Sérgio Rodrigues. Deixa eu começar aqui com o Mauro Betting. Quero saber da sua expectativa, Maurinho. Eu tenho a sensação de que nós vamos ver um jogo de muita qualidade daqui a pouquinho. Boa noite mais uma vez, Mauro Betting. Boa tarde, ô Mauro Betting. Boa tarde, André Reni. Que privilégio tê-lo aqui mais uma vez nesse domingão. Domingão muito importante no Brasil. Boa não. Muita gente ótima no English Team que pode fazer diferença daqui pra frente. Vem as equipes pra campo. Primeiros bancos. Condições técnicas e da... Apita o árbitro, rola a bola. Vamos para os primeiros 45 minutos de jogo. Manchester City. Quanto os dois times querem é outra coisa, né, André? É um grande começo de jogo mesmo. Finalmente chegou a hora. O mundo da bola está paralisado para ver esse grande jogo. Deixa de lado. E vem o tiro. Boa bola, cruzamento. E aí a defesa. O goleiro foi muito bem, porque se toma o gol, não sei não. Agora o passe errado. Meteu no peito. Boa recuperação lá. Vem ele, vem o ídolo do Vitor Sérgio. Quem é o padrinho desse aí, hein? Recomeça. Muita emoção. Bola dividida. Parece ter levado a pior na dividida. Deixa de lado. Olha o que ele fez. Ó. Oh. Sai pro jogo. Sai jogando aqui pela esquerda. Deu bola de graça. Pode pegar a casa desarrumada. A defesa foi muito bem. Não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. É, esse lance vai fazer muita falta no final. Não dá para perder um gol desse. Manchester City. Pressiona, já rouba a bola, já recomeça. Ele fez um giro completo. Aê, categoria do... Hein? Passa o pé em cima dela, levando... Deixa de lado. Boa, bola na frente. Foi pro chão, falta nele. Ele. Pra cobrança. Trabalho de bola de novo. Deixa de lado. Passa o pé em cima dela. Levando. Deixa de lado. Lá e cá. Deixa de lado. Boa, bola na frente. Precisa roubar essa bola aí. Vem a pancada, paulada.
Que bola, hein, Mauro? Ô, Vessi, tá com a garganta em dia aí, ô, Vessi? Que daqui a pouco eu vou fazer a chamada do Jogo do Brasil, hein? Ah, então eu vou ter que pegar aqui uma água, só um pouquinho, me dá dois minutinhos. Isso, dá uma molhada nas palavras aí, porque daqui a pouco você vai soltar aquela vinheta. Organiza o campo defensivo aqui. Deu ali uma arrumada na casa. 29 minutos, chegamos nesse primeiro tempo de jogo. Olha que boa bola. Ao vivo para você as emoções do melhor futebol do mundo. É o esporte interativo tomando conta desse Brasilzão. Lá e cá. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Ameaça sair para um lado, sair pelo outro. Sai jogando. Faz uma graça ali, rolou. Lá e cá. Muita emoção. Tottenham. Agora está inteirinho, recomposto ali num espaço bem curto de campo, bem compacto. Saiu para o jogo ali. Deixa de lado. Tottenham. Aí teve que voltar tudo. Teve que recomeçar tudo aqui. Boa bola na frente. Gira. Recomeçar. Minutos, gostou? Ou tá gostando desse primeiro tempo do Vitor Sérgio Rodrigues? Sim, um bom primeiro tempo. A gente tá vendo ali a consolidação desse quarteto ofensivo. Olha o que ele fez! Ó! Oh. Olha o que ele fez! Ó! Oh. Botou na frente. Boa bola na frente. Vem que eu tô protegendo, Lin. Lindo. Vem que eu tô protegendo. Vem na minha que tu passa de ano, meu garoto. Se apresenta pro jogo de novo. Fim de papo. Termina o primeiro tempo. Vamos pro intervalo de partida. Você não sai daí, não. Tem o gol do... Apita o árbitro, rola a bola. Vamos pros 45 minutos decisivos. Lá no alto, toque de cabeça. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Ó, vovó. Simpática, né? Simpaticíssima. Ela não se mexe. Ela tá... Bom, pelo menos ela tá mexendo as mãos, porque ela me preocupou por um instante. De repente ela tá desde o início do jogo. Se ela tá ali. Por um instante eu fiquei preocupado. Com o pé esquerdo. Fez tudo certinho, bateu muito bem. É para bater palmas mesmo pela bela jogada que foi feita. Deixa de lado. Trabalho de bola de novo. Para linha de lado. É arremesso. Para linha de lado. É arremesso. Manchester City. Boa bola na frente. Passe já errado. Botou na frente. O trabalho de lado ali. Muita emoção.
marcou certo. O jogador realmente estava à frente, estava impedido. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Precisa fazer um golzinho para dar uma animada. Manchester City. Abre o marcador! Olha ele aí! Como se fosse centroavante. Como se fosse um camisa 9. De novo na frente! Esse sabe, hein? Olha a jogada que ele fez antes. Manchester City vai vencendo. Gosto de time assim, administra o placar buscando mais gols, não se retrancando lá atrás. Que briga por ela. Olha que boa bola, gente. De longe. Trabalhando a bola no... tentando arrumar alguma coisa. Lá pelo lado esquerdo. Vamos jogar com calma. Dá pra ouvir algumas coisas ali que eles falam ali, os jogadores por... Troca de passes rápido. Deixa de lado. Deu bola de graça. Pode pegar a casa desarrumada. Recomeça. Muita emoção. Saiu pro jogo ali. Uma gritaria, rapaz. Da onde que é esse barulho, hein? Foi um dos jogos interessantes, o jogo daí do 2-1. Também que eu ouvi uma gritaria entre os jogadores e, evidentemente, membros de comissão técnica. Isso é o mesmo espírito do jogo da ida. É. E a falta tá marcada. Manchester City. Boa bola por dentro. Vai ter que correr atrás agora. Vai trocando passes. De longe. Boa bola na frente. Vamos ver se consegue fazer uma carga aí para esses 10 minutos, esses 15 minutos finais mais acréscimo. Tá saindo mais pro jogo. Vem o corte da zaga. Deixa de lado. Tô de lado. Toque de cabeça. Trabalho de bola de novo. Outro tiro de fora. Espalma o goleiro. Vem a escanteio. Tottenham vai jogar pro tumulto. Vem o corte da zaga. Não tá saindo mais pro jogo. Todo mundo esperando o cruzamento. Tottenham. Terça-feira tem Brasil em campo. Terça-feira tem Uruguai e Brasil. Brasil, ziu, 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 ziu. Muito golaço! Tomou um gol de empate no finalzinho. Uma olhadinha.
o artilheiro dos gols decisivos, dos gols que saem no final de jogos importantes. Manchester City. A galera responde aqui, ó, o John Júnior, ele manda o jogo da velha, o Nordeste merece, e ele diz que CV é o nome de uma torcida organizada do CRB. Como eu não faço propaganda de torcida organizada, então eu não vou nem falar. Boa, tô boa. Fora de negócio de torcida organizada. Boa. Boa, bola na frente. Pede, recebe. Belo passe. Tem muita gente lá dentro, hein? Tem muita gente lá dentro. Vai jogar a bola para a área. Ganha escanteio. Tem um escanteio para ser cobrado. Escanteio cobrado. Trabalha a bola de lado. Tá saindo mais pro jogo. Precisa de mais do gol. Vem a pancada, a paulada. Vem a escanteio. Boa bola. Vai jogar pro tumulto. Vai tentar o tudo ou nada agora. Termina o tempo normal. Aí os números da... Apito, árbitro, rola a bola pro tempo extra. Tottenham. De primeira. Olha ele aí, ó. Vem bola pra área, vem bola pra área, olha. Precisa roubar essa bola aí. Lance normal, segunda arbitragem. Lance normal, segunda arbitragem. Já está paralisado o jogo. Para cobrança. Manchester City. Vem chumbo. Vem chegando. Deixa de lado. Se apresenta pro jogo de novo. Tem muita gente lá dentro, hein? Tem muita gente lá dentro. Vai jogar a bola pra área. Veja por outro ângulo. Passou perto essa bola. Falta tá marcada ali. Para cobrança. De longe. Rapaz, eu vou te falar que não é só a gritaria, que tá um eco. Tá um eco no meio da gritaria, que não tá fácil. Espetacular. Espetacular. Tá saindo mais pro jogo. Faz ali o pivô, protege, gira o corpo. Ele fez um giro completo. Ah, é categoria, tem. Trabalho de bola de novo. Tá saindo mais pro jogo. A bola foi direto pra linha de fundo, pegou muito mal. Apenas o tiro de meta. A bola foi direto, pegou muito mal. Tottenham. O passo pé em cima dela, levando. Vamos prorrogação.
Tá empatado o jogo. Todo mundo sabia que ia ser um jogão bem disputado. O empate tá dando a lógica. Quase todas as estatísticas são iguais, são parelhas. A única que faz diferença é justamente a que importa, o placar do jogo. Agora sim! Vamos para os 15 minutos decisivos! Fica nessa situação, né? Quando joga em casa, tem que agredir, tem que ser um time ofensivo. E até tentou, foi ofensivo no primeiro tempo. Muitos jogadores abertos pelo lado, passando. Aí é para apostar corrida, hein? Aí é para apostar corrida. Trabalho de bola de novo. Precisa fazer um golzinho para dar uma animada. Que bola, hein, Mauro? Se apresenta para o jogo aqui. Boa, bola na frente. Troca de passes rápido. Se soltar bem a bola vai ser perigoso. Ele preferiu aqui na direita. Tá saindo mais pro jogo. Precisa roubar essa bola aí. Saiu na qualidade. Lá e cá. Belo passe. Deixa eu ver a bola alçada. A condição é boa. Tem o chute. Dos gols que saem no final de jogos importantes. Manchester City. Olha ele aí. Como se fosse centroavante. Como se fosse um camisa 9. Manchester City. Amplia o marcador. 2-1. Deixa de lado. Trabalho de bola no Manchester City. Eu sempre falo, quando os caras me perguntam, escuta André, o que você precisa fazer pra voz e tal? Eu falo, eu preciso dormir bem. É só o que eu preciso. Com duas semanas de Olimpíada na madrugada, há duas semanas que não durmo bem. Não tem como dormir bem. Se acorda, aí dorme uma horinha, aí vai pra outro jogo, pra outro... 2-1. Manchester City. Foi duro pra ganhar. Ganhou, mas foi duro. Sebastian Narrações, fazendo sua diversão. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you mean? We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the